Compressores de ar-condicionado, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo, laboratório, empresa que é referência em distribuição e venda de compressores de ar-condicionado automotivo. Você que deseja adquirir um compressor de ar-condicionado automotivo com garantia, com qualidade, liga para a SP, porque na SP você vai encontrar os melhores valores, os melhores preços, a melhor qualidade, porque a SP é retífica de compressores. Aqui você encontra compressores retificados, novos, seminovos, com garantia, tá? Você que é de qualquer lugar do Brasil vai receber esse equipamento com qualidade, com segurança. Por isso, liga para a SP, que é a empresa bem estabelecida aqui em São Paulo, referência. Acesse o site logo abaixo, os telefones. Liga para a SP 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Por quê? SP é referência em São Paulo, amigão. Vem para a SP. Nós da SP te aguardamos. Muito obrigado por agora. Valeu, pessoal. Até mais. Tchau, tchau.